Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre e pessoal, o vídeo de hoje é mais um vídeo de exploração, como vocês tanto gostam, né? Um lugar bem bacana, vou estar mostrando para vocês. Mas antes, vou dar uma passadinha, né, na loja do Júnior e do Jonathan para dar um trato na Vitória. Quase que eu esqueci o nome, hein? Eu costumei com guerreira, né, gente? Mas assim mesmo. Vou estar levando para dar um trato, porque não é só andar. Jesus, me caiu um galho aqui que me deu um susto. Vou estar dando um trato nela para servir, tá bom, pessoal? Então, se vocês estão gostando, já deixa aquele like. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva que vocês não vão se arrepender. Então, sem mais enrolações, bora pro vídeo. Dando um tratozinho na motinha na Vitória, ó. E vamos que vamos. Daqui a pouco eu mostro como que ela ficou, que tava suja, pessoal. Manda um salve, Jonathan. Pessoal, aqui as motos aqui também para venda. Qual é o endereço aqui, Júnior, sabe? Aqui é Alto de São José. Pera aí. Da Torre. Alto de São José. Bom Jardim. E quem quiser comprar a motinha, fala em que número? Só chamar no WhatsApp 981-9910-55030. Aí, pessoal, quem quiser comprar a motinha, só falar com o Júnior no WhatsApp, tá? E aqui é Alto de São José, Rio de Janeiro, hein? Tudo motinha barata, a partir de R$ 1.600. Financia também ou... Faço pro cartão até em 12, sem entrada. Ih, rapaz, até eu vou comprar uma mais tarde. Motinha de 2.200 fica 12 de R$ 200 sem entrada aí. Aí, pessoal, ó, quem quiser, é só chamar no WhatsApp que tá passando aqui na tela, tá bom? Isso aí, tem vários modelinhos aí, pode chegar pra perto, sempre tem. Show de bola. Bom, pessoal, tá aí, ó, viram, né, depois de um belo banho. Ela tá aí limpinha. Esse bem que já deu uma sujadinha aqui. Eu tô andando bem devagarzinho pra não sujar muito, né? Pra ver se dura pelo menos um dia ou dois limpinha aí, né, gente? Porque a gente tem cuidado das nossas coisas, né? Mesmo sendo não sendo nova, mas tem que cuidar pra poder sempre ficar direitinha, né, gente? Olha só, pessoal, que lugar bonito. Eu vou estar mostrando um lugar pra vocês agora. Bom, pessoal, o local é esse aqui. Me passaram essa localização, mas eu acho que eu cheguei um pouco atrasado, porque aqui a casa que me falaram se tornou ruína, gente. Poxa, não deu tempo. Não deu tempo de eu vir antes, né? Mas olha só. Mesmo assim, para não perder a viagem, vou filmar para vocês, tá? Olha, estranho que tem esses postes ali, lá na frente tem mais alguma coisa. Vamos lá ver o que que é. Pessoal, hoje eu tô sozinho fisicamente, né, mas tô com Deus. Antes que vocês falem, né? Rapaziada, hoje não pôde estar comigo, então eu tô aí. E como diz Manuíta, as flores para as escritas ali, ó. Não pode faltar, né, gente? Olha que coisa mais linda, hein? Um tipo de um lírio. Olha se é lindo ou se não é. Ali tem outro pezinho.
Aqui tem outra ruínazinha. Será o que que era isso aqui, hein? Falaram que era uma casinha que tinha, mas não sei. Eu tô cismado com esse monte de poste. Não sei se seria, de repente, um estufa, uma lavoura, né? Dá licença. Aqui só tem um cômodo. Pessoal, esse vídeo é patrocinado pelo Horto das Suculentas, Lunar de Doutor dos Óculos, Agropet Muri Estuque e Padre Céu, tá? E hoje, né? Hoje foi, teve esse banho aí na Vitória, patrocinado aí pelo Jonathan e o Júnior. Jonathan, para quem não conhece, é o filho da Andréia, do canal Andréia e Seu Dia a Dia, que é minha esposa. Pessoal, quem puder dar uma força nela lá, se inscrevendo, visitando o canal dela. Gente, olha aquela pedra lá, que bonita, ó. Para quem gosta da natureza, é um prato cheio. Olha que vista, pessoal. Tomara que eu não encontrar ninguém por aí, porque hoje eu tô sozinho. Na proteção divina de Deus. Mas é perigoso, né? Ainda mais num local distante que nem eu tô, que eu não sei nem o nome dessa cidade aqui, pessoal. Desculpem, não vai ter nome. Eu sei que eu tô aqui. Só não sei onde que eu tô. Vocês entenderam, né? Aqui só é mais uma ruínazinha. Lá embaixo tem uma casa, mas provavelmente é em um outro sítio, tá vendo? Vamos ver se eu dou um zoom pra você rever. Bem longe. Tá vendo, pessoal? Tem esses postezinhos, ó, que eu não entendi. Todos eles enfileirados. Pessoal, eu já tô por aqui um tempão e não passo uma viva alma. Ali outra ruína, ó. Poxa, deveria ser bacana, hein? Ali outra ruínazinha. Vamos ver essas aqui. É, não tem. Lá embaixo tem outra ruína, ó. Vamos lá, pessoal. Pera aí que eu já vou mostrar pra vocês. Deixa eu só me posicionar aqui. Ó, ali outra ruína. E lá outra ruína. Ali outra. Aqui um postezinho de luz. Eu não sei o que era aqui, mas sei que desistiram. De repente era algum aviário ou estufa de planta, né? Pode ser alguma coisa assim, mas fica um mistério, né, gente? Porque como é que eu vou saber? Você não vê ninguém para perguntar. Agora, olha que vista linda. Lá um monte de gados, ó. Que bonitinho. Tudo branquinho lá é gado, ó. A montanha também bem top. Linda vista, né, pessoal? Aproveite para tirar algumas fotos, né? Bom, agora eu vou voltar e ver o que mais a gente acha por aqui. Esse vídeo vai ser até um vídeo menor um pouco, né? Porque não tem muito o que mostrar além dessa natureza maravilhosa. Daqui a pouco eu vou estar descendo, pessoal. Eu vou estar passando lá naquela ruazinha lá, ó. Onde eu tô caçando lugares aí para filmar. Eu desci lá daquela rua lá, ó. E vamos que vamos. Vou estar virando a câmera aqui, pessoal, para falar com vocês.
Eu sou o Padre Céu. O meu Instagram é energia.curadora. Sou padre espiritualista e terapeuta holístico com conhecimento em magia multidimensional e diversas terapias energéticas. Se você precisa de uma limpeza espiritual, abertura de caminhos, banimento de energias densas, leitura de alma, limpeza de chakras, para uma melhora na saúde e nas finanças, me chame. Agende o seu atendimento online todos os dias de 9 às 17 horas. Observação, eu não sou padre da Igreja Romana. Bom, pessoal, gravei, fiz esse registro aqui para vocês desses negócios aqui, ó, que ficou um mistério aí de que seria isso, para quê? Deixe nos comentários o que que vocês acham que pode ser. Estufa, é uma granja, né? E eu nem ia fazer o vídeo não. Pensar, não vai ter muita graça mostrar isso aqui, né? Mas como eu tô muito longe, tive o gasto para chegar aqui, né? Então eu vou estar. Eu pensei, eu vou filmar assim mesmo. E pelo menos fica aí um videozinho para vocês. Simples, mas feito de coração, tá, gente? Quero também agradecer todos os inscritos do canal, os antigos, né? Pelo apoio, carinho de sempre. Os inscritos que estão chegando agora, que são bastante, sejam todos bem-vindos. Meu muito obrigado a todos vocês, tá, gente? Porque é o que eu sempre falo, sem vocês o canal não existiria, né? Então meu muito obrigado de coração a todos, tá bom? Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele like. Se possível, compartilha nas suas redes sociais. E dessa forma, vocês vão estar me ajudando. Tá bom, pessoal? Então, ficam todos com Deus. E até o próximo vídeo.